de novo iniciando, tô boa na área, estamos aqui no Aeroporto Internacional de Guarulhos, tô indo sentido Curitiba, né? Hoje tem evento meio-dia, não meio-dia meu voo, o evento é 3 horas da tarde, correria total, não dormi muito bem ontem, né? Dormi umas 3 horas, porque tá tendo vídeo todos os dias aí quase, 11h30 da manhã, então acabei saindo dando uma volta, editei vídeo, e é isso, mano, bora, partiu, viajar. Curitiba corrido, mano, viajar de avião é fora, cansativo, velho. Sei que nunca viajou, às vezes a primeira viagem pode ser emocionante, mas a segunda, a terceira, todo final de semana é pesado. Então tamo junto, beleza, fazer meu check-in. Meu shape estilo top, desejo é para o mundo quando eu aparecer. Ninguém consegue explicar, ninguém consegue entender. Compensando a feiura com mega shape sinistro. Orgulho é olhar no espelho, pode crer, foi sacrifício. Love story, a balada, cheguei com minha regata, a balada. Acabei de pousar em Curitiba, uma hora de voo de São Paulo. Até que foi tranquilo, acabei não dormindo muito essa noite, né? Isso que é o problema. Vou direto pro hotel, dar uma descansada lá, escovar os dentes. Parece que o hotel é bem próximo aqui. Pedi aquele famoso Uberzão. Os taxistas ficam como? Pesado, mas não tem como, velho. Táxi eu nunca peguei e nunca vou pegar, véio. O Uber aí veio pra ficar. Os taxistas ficam putos, mas mano, os caras tiveram anos e anos pra revolucionar. Não revolucionou. Bora, pegar um Uberzão. Né? Como eu vou voltar amanhã, trouxe 3 marmitas aí, já prontas, né? Guaranazinho zero, uma colherzinha e 3 marmitas de mandioquinha com frango. Comi errado no aeroporto, fiquei com vontade de comer pão de queijo. Como não tô nenhum projeto ainda, então dá pra fazer essas paradas, né? Acabei de chegar no hotel. Caminha que nós precisamos, né? Banheirinho. E nosso frigobarzinho. Acabei de fazer um evento aqui na Hardcore, a galera ali tá acompanhando. Pai, que moto que é essa aqui, parceiro? É uma Triumph Street Triple 675. Tem que falar desse jeito, Triumph? Ah, é, sim, né? O bagulho. Fala não, pra não, ele, pai. Nunca será aqui uma Hort. Aqui é Hort, nunca será uma Hort. Qual o nome do seu canal aqui, pai? É Marcelinho da Hort. Marcelinho da Hort. Tá tem gravando os caras lá, pá. Ó. Curte o Valentino Rossi mesmo? Sempre. Pera aí, vamos primeiro zoar um Triumph. Depois nós vem pra sua Hort. Mas aí, pai, o que você escolheu essa moto? As tesão, o design dela, mano, é diferente, mano. Por que você não tira o... Faz pouco tempo que eu peguei, irmão. Daí agora vamos começar a mexer. Aí, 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 ó. Ela é 675. 3 cilindros. Nossa, é 4, né, pai? É 4 cilindros, pai. Ah, mas pega, hein? Pega o Hornetão, hein? Não pega. Já deu quanto o final nela, já? 231 já. Já deu quanto na Hornet? 246. Mas dá pra mexer nela. Não, dá pra mexer. E aí, galera, eu nunca tinha visto essa moto, particularmente. Tem o olhinho de abelha. Dá pra ligar aí pra nós? Pra nós ver o motor? Tá originalzão, né? Galera, às vezes vocês veem eu brincando aqui sim, vocês falam, pô, o Toguro tá tirando o cara, tô brincando, velho. A moto é legal pra caralho, tô enchendo o saco dele. Mas olha que barulho fraco, pai. E aí, Felas? Nunca será Hornet, hein, Felas? Pô, faltou a luz branca, olha lá. Não, eu peguei agora, faz pouco tempo. Depois você vê um videozinho nosso lá, Toguro, acessórios do Toguro. Comprei um. Já vi, já, eu assisti lá, já comprei. Tem muito acessório pra ela? Tem bastante. Quanto vale uma moto dessa? Tá, uns 26, 27 hoje. Nossa, elas, ó, legal pra caralho, mano. Brincadeiras à parte aí na zoeira, né? Que a gente fala da Hornet. Eu falo da Hornet que eu sou fã, né, pai? Pega essa aqui. O cor original, né? Vermelhona, 2014. E aqui os caras não embaçam, não, no... Eu levei multa aqui essa porra, velho. Ah, leva, né? Mas o seu tá fixo? Não. Mas você deixa bem forte mesmo, bem, né? Cavado. Deixa eu ver. A seta sua você colocou aqui também? Uhum. Não, essa tá sem, eu não cheio. Eu comprei, mas não veio ainda. Ah, pai, ela tá daí durinha, a seta, né? Vai vir na coisa. Tá durinha. Agora que tiver de boa, coloca ela assim e vai embora. Porque a minha, o cara relou a mão e falou, isso aqui vai dar ruim, eu vou apertar a minha lá também. Você aperta bem aqui, ó, tem um espelho. Aí você só puxa, porque assim já era. Já era, pai. Corneteira, tá? O que você tem de acessório aí? Tem todos os slides, slide da balança, tem o slide do motor ali, tem o... aquela estrela, tá ligado? Que todo mundo fala. Entendi isso aí, né? Ó, essa daqui é pra proteger a embreagem. Aí tem o slider da... Ó, tem o slider da estrela, que isso daqui protege a embreagem. Caso ocorra de cair... Entendi. Ajuda pra caramba da embreagem. Aí tem o guidãozão igual o nosso, colocou as... Ó, tá aqui, ó, esse daqui é da hora, ó. Mas pra que isso? Tipo assim, caso ocorra de cair a moto, ela bate aqui e não quebra a tua manete. Ah, entendi. Tá ligado? Ali protege a embreagem. Quantos quilômetros tá ela, pai? Ah, tá com 20?
Só tá precisando pôr gasolina, né? É, gasolina tá como? Então é isso aí, galera. Acabei de fazer um evento. Tô gravando as motozinhas aqui dos caras. Segue lá o canal dele, fãs. Marcelinho da Hornet, Curitiba aqui. Bora, vou descansar que eu tô morto. Cheguei no hotel, galera. 11h30. Comi um bananezinho zero, minha marmitinha que eu trouxe. Tomar um banho, dar um jets. Galera, os lojistas, galera que me trouxe pra cá quer dar uma volta. Bora dar uma voltinha com esse Curitiba à noite. Pô, tem que ter um... Tá bravo, hein, pai? Outra, pai. Os caras atacando, né? Eu tava no rolê, aí eu tive um problema com o meu voo, né? O meu voo era pra sair quinta-feira, mas como eu tava congestionado de trabalho quinta e sexta, acabei comprando outra passagem. Adiantei meu voo. Meu voo era pra sair hoje, meio-dia, mas como eu não fui no embarque, não fui pela... Mano, B.O. Cheguei, saí do rolê, vim direto pro aeroporto, sou organizado. E acabei adiantando meu voo pra 7 da manhã. Então já vou direto do rolê pra casa descansar. Vim aqui, tô esperando um Uber, sentido hotel. Depois vou pegar um Uber, hotel, sentido Uber. Não, sentido hotel. Hotel, sentido aeroporto. E pra casa, né? Bem vazio o aeroporto de Curitiba aqui, esperando o Uber e partiu. Nossa, tomando essa minha VIP aqui. Do aeroporto de Curitiba, né? Cafezinho monstro aí. Vamos ver o que tem pra nós aqui, né? Salazinha nossa. De boa. Ó. Aqui é a sala do cartão Black, né? Que dá direito a nós. Tamo direito aí, ó. Beber coca de graça. Quiser beber sem coca, dá pra beber. Quiser beber água pra caralho, dá pra beber. Tem um bolinho aqui. Tem até pão, velho. Com a chance. Pão de leite. O que mais tem? Pão congelado, pão disso aqui, pão daquilo, sanduíche de atum. Eu vou dar prejuízo nessa porra aqui, mano. Depois de ter viajado, né, fellas? Hoje é domingo, 3h20 da tarde, né? Tem a academia Cooper aberta aí, né? Ela não é 24 horas de sábado e domingo, mas é o que eu preciso, né? Hoje é dia das mães, não tem como eu não se emocionar, né? Baita saudade da veinha, saudade eterna dela. Mas eu sou feliz, mano, porque eu nunca valorizava minha mãe só no dia das mães, né? Minha mãe eu valorizava todos os santo dia, né? Minha mãe tava comigo dentro das câmeras, fora das câmeras, resolvia meus problemas, tava junto com a gente. Ela só tinha um problema, mano. Esse problema dela ela não gostava de compartilhar. Teve uma vez que ela fez a cirurgia, eu nem sabia, se recuperou sozinha. Então minha mãe era, mano, muito foda, a dona Amélia, velho. Mais Amélia na vida de todo mundo, fela. Se hoje eu vim de motoca, a motoca tá ali, ó. Hoje eu vim dar um giro nela, deixa eu gravar ela pra vocês, né, fela? Deixa eu virar. Nada mais lindo, né, mano? Vim treinar com a sua Hornet. Academia, domingão, tranquilão. Pré-treino bateu, all black, all peças black. E é isso, galera. Treinão rolando, hoje treinão de dorsal. Não tô gravando muito treino nos meus vídeos, não sei se você sente falta. Vocês sentem um pouquinho mais esse lado de academia. Vai vir coisa pesada aí, vai vir coisa pesada, né? Então acompanha. Que musculação é minha vida, não tem como abandonar, né? A motoca tá vindo, hein, fellas? Partiu. Domingão, olha a caixa mágica que chegou aqui, mano. Pré-treino bruxaria, velho. Vocês que não conhecem, galera, ó. Forma, forma. Posso falar com seu dono mesmo, pai? Pode, né? Dono que grava, tem canal, tem placa no YouTube. Como assim, cara? Pois é, mano. A gente tem vários trampos, né? Um deles é a Forma Forma. Tamo junto aí, sim. Desde quando a Forma Forma começou... YouTube eu gosto é de carro, né, mano? Lá eu tenho um canal de carro modificado. Como que é o nome do canal? Vou deixar na descrição. Chama Low Cars Oficial. Mostra o cotidiano, viaja pra outros lugares, outros países, mostrando como que é a cultura automotiva em outros lugares. Tá na moeda, né, pai? Viajando aí o mundo, mano. Não, mano, lá. Isso aí a gente passa no magrelo lá. Mas graças a Deus a minha marca lá já consegue me trazer um retorno legal. Mas é um hobby mesmo, mas é um canal motivacional, porque quem não conhece a história da Forma Forma, nem a minha, depois você assiste no canal lá, eu conto um pouco lá. Mas é, eu fui no fundo do poço e voltei. E hoje eu mostro pra galera que se você quiser, igual o Toguro bate muito nessa tecla, se você quiser, tiver um plano, tiver uma meta, planejar a parada, fazer, dá certo.
muita gente às vezes tá numa situação não muito legal, mas não quer fazer nada, mano. Os caras querem, tipo, ficar de boa e nada vai acontecer pro cara. Ninguém vai bater na porta e te oferecer uma oportunidade. Você tem que correr atrás. Eu corri atrás, graças a Deus as coisas vêm melhorando, vêm virando. E lá eu mostro isso mais voltado pro lado de carro. Então eu sempre fui um fissurado pro carro, sempre tive carro do ano, carro zero. Fui no fundo do poço, fiquei sem carro. E graças a Deus hoje o carro que eu quero, eu consigo ir lá batalhar, comprar. Tem o que hoje? Uma Paraty? Eu tenho uma Paraty Turbo, tem um Ômega tração traseira que eu vou turbinar também, tô preparando pra drift. E tem uma Audi RS Q3 mexidinha também, tá com uns 400 cavalos. Esse carro azul vale quanto aí? Ah, mano, a Fipe dele é uns 180, mas eu já mexi bastante coisa. Tem roda de Porsche não original. Pega 180, pai. Ah, mano, ele tem ali uns 40, 50 pau de... E pega quanto na venda? Que é o doido de dar 200 pau na venda. Pois é, mano, então, isso que é o problema, porque a gente que faz, você sabe, a gente gasta dinheiro, mas ninguém valoriza. Ninguém valoriza. E aí, tipo assim, eu geralmente vendo os meus carros originais, eu volto tudo, eu sempre guardo tudo original, e aí vendo o carro pelo valor que é, porque a galera geralmente não valoriza. Mas esse aí vai vender mexido mesmo? Mano, esse aí eu vou anunciar ele mexido, porque é um carro que fez sucesso no Brasil, é um carro realmente que eu gostei, não que é meu, mano. Hã? Esse carro foi o carro que eu mais fiquei na vida, que tem um ano que eu tô com esse carro. Do rolo mesmo. Seguinte, galera. Acabei de receber essa caixa mágica. Não vou abrir agora, vou criar um suspense. Próximo vídeo talvez eu teste o que tem aqui dentro. Pré-treino, bruxaria. Produto em fase de teste. Cuidado, cara. Vai me matar na hora. Não. Eu acho que vai ser fraco. Você vamos ver se você vai correr. Vamos ver, né? Eu vou mandar real no vídeo, cara. O cara do pré-treino, mano. Pra você fazer um pré-treino pro cara que pega a brisa louca lá, que igual você posta lá no Instagram, tem que ser uma parada assim. Não, eu trouxe pra você testar. Se for ruim, nós vamos melhorar. Próximo vídeo, fellas. Vamos lá ver se o carro tá aí fora? Tá lá. Chega aí. Galera, você que não conhece, esse é o Nicolas, proprietário aí da Farmafo. Caralho, é tão novo dono de empresa, pô. Galera, mano, acha que é o cedo, tiozão, mano. Né? É, comecei cedo. Na verdade, eu tenho dois sócios, né? Mas eu comecei cedo. Tipo, eu lavo o carro desde 12 anos de idade, mano, e sempre corri atrás comprando uma coisa, vendendo. E eu com 21 anos, eu tava numa empresa multinacional, um cargo muito bom, fiz faculdade com muita dificuldade, corri atrás, as coisas deram certo. E eu com 21 anos tava num cargo muito bom, tinha carro do ano, viajava pra fora e meti o louco, saí e montei uma farmácia de manipulação. Ela não chamava Farmaforma na época e deu tudo errado. E aí quebrei, perdi tudo e com muita garra fomos... Tentando e correndo atrás, e graças a Deus a Farmaforma hoje é uma das farmácias mais conhecidas do Brasil, mas com muito trampo. Então, hoje eu tenho 29 anos com essa cara cansada aqui por causa disso que vocês estão vendo. Trabalho. Só trabalho. Essa mano, parceria né? Tem quanto tempo já? Mano, desde o início, tem uns 5, 6 anos, né? 5, 6 anos, caralho. Procuro sempre com a gente, é um cara que eu gosto demais, não porque ele tá aqui, porque é um cara que passa a realidade mesmo, não passa ninguém pra trás, não é um cara sacana, não é um cara manipulado. Não, o cara é de boa, faz o dele, planta o amor, o cara faz as coisas pra galera, ele ajuda, em troca de nada, mano. O cara tá fazendo uma casa ali do outro lado da rua pra ajudar a galera, pra galera fortalecer. Farmaforma tem que ajudar nenhum, alguma coisinha. É, mano, vamos ver lá, vamos fortalecer. Então, vamos ver esse carro aí, vamos fazer galera. Uma sala da... Essa é a Z4. Dona Amélia. E tem a Monique, pai, isso Monique, mesmo? Monique. Mas por que Monique? Mano, eu tinha uma Mercedes chamada Mona Lisa. É um carro que a galera gostou muito na internet. E eu viajei, eu tava em Mônaco e eu vi uma RS Q3 dessa, mano. Aí você olhou aí? Eu olhei e é um carro alemão. E o pessoal falou assim, pô, já que é um carro alemão, na Alemanha tem Munique, você viu o carro em Mônaco, por que, que você não coloca Monique? E a galera do canal que escolheu, não fui eu. E aí eu gostei do nome e ficou, mano. O carro chega, hein, pai. A RSQT, deixa eu ligar ela pra você ver o barulho dela. Dá pra ligar o... Ela é suspensão a ar? Suspensão a ar. Caralho, dá pra mexer aí? Subiu um pouco? Dá. Pra fazer um bagulho. Tá sem ar aí, mas dá pra... Dá pra pegar a estrada, cor? Dá, mano. Acelerar também? Mano, tem uns vídeos no meu canal lá, 260, 280. Mas que suspensão é isso aí? É uma suspensão top da Gasnag, mano. Essa suspensão foi feita pro carro, não é qualquer suspensão assim. Foi projetada pro carro. Você ganhou ou comprou? Essa aí eu ganhei, mano. Caralho, fruto da marca. E não é, tipo assim, não pelo dinheiro. Eu falo com a galera. Mano, se tiver que comprar, a gente divide, vai lá, batalha, compra. Mas quando você consegue alguma coisa com o suor do seu trabalho, que a sua marca dá um retorno para a empresa, que ela te fornece a parada, é foda, muito satisfatório. Isso que eu falo. E graças a Deus, essa roda é roda de Porsche 911, mano. Original? Original, mano. Ganhou ou comprou? Não, essa eu tive que comprar, mano. Essa aí eles não me deram, não. Quanto vale a roda dessa? Essa roda na concessionária vai R$45 mil, mano. Ah, tá zoando. 45 pau, mano. Tem um vídeo no meu canal lá. Mas você não pagou isso? Não, eu não paguei isso. Eu paguei bem mais barato. Mas na concessionária, eu tenho um vídeo lá no meu... Mas por que tão... Mano, aqui em São Paulo você é roubado, eu acho. Não digo em Minas. Mano, mas se roubar, não tem jeito, porque essa é tala 11, a traseira. Olha a largura da traseira. Então, se o cara roubar,
tipo assim, ele não consegue vender, mas na hora que ele anunciar a tala 11, a galera vai começar já a me mandar. Falar, já vai falar. E tem vídeo no meu canal lá, eu mostrando, explicando. Ai, mas veio de fora essa roda? Não, eu comprei aqui no Brasil mesmo. Era um sonho, mano, ter uma roda da Porsche. Eu sonho em ter uma Porsche um dia, se Deus quiser. Eu tô começando pela roda, né? E era um sonho ter uma Porsche. E muita gente não entende por que, que eu coloquei uma roda da Porsche no áudio. Muita gente fala assim, pô, mas isso aí é meio baiano e tal. Não é. Porque existe um grupo que chama Grupo VAG, que é Volkswagen, Audi, Porsche. Então usa-se peças de um no outro carro, então, e é normal, tranquilo, mano. É ruim colocar um Orbital no Celta, né? Aí aperta. Aí aperta, né? Eu vou ligar o... Aí, galera, ó. Audizão. Ah, faz um barulho ali, hein? Escapezão direto. Na verdade, não tá diretão, porque eu coloquei o último no falador, porque tava meio insuportável, sabe? É, muito barulho, né, pai? Mas ela dá um barulhinho. Quantos cavalos tá? Ela tá com 400 alguma coisa no motor e 370 na roda. Ele é um carro pesado, teoricamente. É uma SUV. Quando eu fui montar o carro, eu gosto de montar carro que ninguém tem, mano. E quando eu fui montar o carro, todo mundo falou assim, velho, pega um RS3, que é um carro menor pra você mexer. Eu justamente queria pegar esse carro porque... A galera... Ah, esse é o Q3, pô, mas não tava nem conhecendo, velho. Pois é, diferente, então. E aí a galera, tipo assim, acha que é o carro da mulher levar o filho na escola e tal. Isso mesmo. E a galera vem na BR, as Hornet e tal. Ó, Hornet, não aguenta não, mano. Toma pau mesmo? Toma pau. As mil carenadas aguenta. As sem ser carenada também não aguenta não. Mas você consegue pegar na aceleração da Hornet? Não, aí vai junto, vai e junto, tal, e depois passa. Porque a Hornet dá quanto, mais ou menos, de final? 240. Esse carro, o máximo que eu coloquei nela foi 300. Mas, assim, 300, pai? Foi no México, né? Não foi aqui no Brasil. Ah, foi bom, bom saber. Mas aí ela não tinha suspensão lá na época. Mas mesmo com a suspensão lá, igual eu vim agora, mas hoje eu vim até de boa. Você, mano, curtiu a suspensão lá? Mano, curti. É o terceiro carro que eu tenho. Mas eu falo com a galera que tem que ser bem feito. O kit tem que ser top. E o profissional, principalmente. Às vezes você nem tem um kit tão top, mas o profissional... Demorou quanto tempo pra fazer a suspensão? Um dia? Dois dias? Mano, esse carro demorou mais, porque como a roda era muito larga, demorou, custou pra enfiar a roda aqui dentro. Mas demorou, tipo, menos de um mês. Pra semanas. Trocar a roda, tranquilo, então? Não, eu não tenho step, tem nada. Eu venho na cara, na coragem, mano. Porra, tem esse carro, esse pneu é ram flat? Não, não é ram flat, não. E aí, pai? Mano, eu tenho uma parada aqui, eu acho que... Não sei se a galera conhece. Tipo, se furar, aí, tipo, a gente enche isso aqui e, tipo, meio que cola por dentro e ele enche o pneu. Será, pai? Mas se cortar, não tem jeito, não. Aí tem que ligar pro seguro e rebocar, mano. Aí funciona isso aí? Ah, eu ganhei isso aqui, é um produto importado, muita gente usa nos Estados Unidos, mano, eu nunca testei. E eu vim na cara, na coragem mesmo, Deus e nosso, e é isso aí. Então, isso aí, galera, acho que eu vou finalizar o vídeo aí, vou pôr o título, ganhei uma caixa mágica dele. Aí você que não conhece ele, segue lá o canal dele, vou deixar o Instagram também, quiser falar aí, né? E lá no meu canal, eu fiz uma surpresa pro Toguro. Vai sair quando o vídeo? Essa semana agora, mano. Semana sai. Como pode? Eu tô falando com o dono da Farmaform. Vocês estão conhecendo a Farmaform, o dono, né? Então não é uma empresa feicosa, né? Uma empresa que sarafária, não. Mano, e convido quem quiser conhecer o nosso laboratório, o cliente que quiser conhecer o nosso laboratório, nossos farmacêuticos, está à disposição. A gente tem sede lá em Contagem, Minas Gerais. Então a gente está aberto, a gente sempre preza qualidade, produtos tops. Então a gente tá aberto aí realmente pra fazer um trabalho limpo, um trabalho claro. O Toguro aí sabe que a gente realmente faz o certo. E quem quiser conhecer lá, só chamar. Aquela caixa ali, segredo, né? Mano, estamos desenvolvendo uma parada. Demorou, não, deixa aí, no vácuo aí. Então é isso, galera. Q3. Ó. Z4. Farmaform, fideliza no like, vídeo novo. Tamo junto, vou postar agora, mano. Vai ver como eu edito um vídeo rápido. Meus vídeos são assim, galera. Que nem eu falo, eu gosto de postar um vídeo por dia. Vídeo sem edição, sem meme. Mostrando o dia a dia mesmo, vocês conhecem 89% do Toguro. Logicamente que 11% não posso mostrar muitas coisas, né? Conta bancária, mulheres, BO, tretas. Mas 89% você conhece de mim. Queria agradecer a todo mundo que tá junto. Acompanha aí. Nicolas, como é o nome do canal, pai? Loucas Oficial. Tamo junto, já vai sair no canal agora, se inscreva lá. A Neto tá causando, ah, e a placa, como é que tá? Tá aqui, ó. Tomei chuva com ela hoje, ficou bonita ela, mano, a chuva, velho, a cor. Então é isso, fideliza nós.